Salve meus amigos, muito bom dia e um bom dia muito alegre. Galera, já somos 70 mil inscritos no canal Pássaros e Amor. Eu quero estar agradecendo a todos que se inscreveram, tá? Em breve eu vou estar fazendo o sorteio das duas camisetas conforme eu prometi, tá? Tudo certinho como sempre foi. Quero estar agradecendo a todos que se inscreveram e estão participando, assistindo nossos vídeos. Hoje eu quero estar trazendo uma dica super legal, é descomplicando a muda de bico. Tem muitas pessoas que têm muitas dúvidas sobre a muda de bico. Hoje eu quero estar trazendo um vídeo com um especialista, um cara que manja muito de trinca-ferro, tira muito filhote, sabe tudo sobre canto e tudo sobre muda de bico, tá? Eu tava indo na cidade ali, todos sabem que eu moro na fazenda, né? Moro na roça. Eu tava indo na cidade e passando por ali, o que eu achei, ó. Braquiara. Essa braquiara aqui, pra muda de bico, coisas moles, é de total importância, tá bom? Mas eu não vou entrar no assunto porque eu vou deixar com o nosso amigo aí. Nosso amigo vai estar trazendo o vídeo falando e mostrando na prática, tá? Como tratar a muda de bico do seu trinca-ferro, do seu pássaro. Portanto, não pule o vídeo. Assista até o final, depois deixe o seu comentário. Você que não é inscrito, venha fazer parte dessa família, essa grande família que só cresce, tá? Se inscreva aqui no nosso canal agora para ter dicas de manejos, dicas de qualidade, tá bom? Tamo junto. E aí, galera, beleza? Galera, trazendo mais um vídeo aqui hoje, a convite de um amigão meu, Eliésio, do canal Pássaros e Amor. O cara é um parceiro que eu arrumei aí no mundo dos pássaros. E ele cedeu esse espaço aqui pra mim, tá mostrando pra vocês, inscrito do canal dele aí, o meu trabalho. E você que entrar nesse vídeo aí e gostar do assunto, se inscreva aí no canal do nosso amigo Eliésio, Pássaros e Amor. E eu vou me apresentar. Meu nome é Ricardo, tenho um canal também no YouTube, Ricardo Trinca Minha Paixão. O canal tem uns vídeos lá, já tem mais de 140. E de repente algum vídeo eu possa estar ajudando você em alguma coisa aí na criação dos seus pássaros. E o assunto? Vamos pro assunto então, galera. Então, o assunto de hoje é o quê? Muda de bico. Certo, galera? Por que muda de bico? Porque agora os pássaros entram muda de pena e consequentemente na muda de bico. Certo? Então eu vou falar do jeito que eu faço aqui e dá muito certo. Valeu, galera? Então vamos lá. Quando o seu pássaro entrar na muda de bico, o que você vai ter que fazer? Você tem que dar um alimento macio para ele. Eu aconselho você dar pepino, chuchu, folhas. Isso é muito importante, mas tem um toque especial na muda de bico, que no final desse vídeo aqui, assista até o final, eu vou mostrar como que eu forneço. Certo, galera? Isso é muito importante para o seu pássaro. Por isso que eu forneço, ele lubrifica o bico, ele é cicatrizante, fora as vitaminas que tem. Faz bem até para a nossa saúde. Certo, galera? Ah, Ricardo, mas o que que é isso? Azeite extra virgem, galera. Azeite extra virgem. Pode passar no chuchu, pode passar no pepino. Põe também no mix de semente. Põe no alpiste, um pouquinho mexe. No final do vídeo você vai ver aí como que eu faço. Certo, galera? Pega essa dica aí, porque a muda de pena é importante para o pássaro, mas a de bico é o que judia mais. O pássaro sente dor, não se alimenta direito, certo? E com certeza o azeite extra virgem vai ajudar bastante, mas bastante de verdade mesmo aí com o pássaro. Além de cicatrizar, ele lubrifica e tem as vitaminas. Certo, galera? Pega essa dica aí, um vídeo rápido. E mais uma vez vou agradecer aqui meu amigo Eliezer aí, por ceder esse espaço aqui no canal dele. E vocês aí, galera, vamos que vamos, unidos somos mais fortes. A pessoa que entrar agora e gostar do vídeo aí, se inscreva no canal do meu amigo Eliezer aí, Pássaros e Amor, tem muito, muito vídeo e com certeza vai estar ajudando vocês. Valeu, fique com Deus, até a próxima aí, tamo junto. E aí, galera, beleza? Aí, galera, hoje eu vou trazer uma dica do azeite extra virgem, mas tem que ser extra virgem, certo, galera? Não precisa ser dessa marca, qualquer marca. Esse aqui eu comprei porque é o que estava mais em conta,
Certo, galera? Olha como que eu faço, ó. Tá vendo aí, ó? A semente, que é alpiste, que eu dou pros trinca. Eu venho aqui, ó. E jogo um pouco. E mexo, galera. Tá vendo aí, ó? O porquê que eu coloco azeite extra virgem, galera? Porque o azeite extra virgem, ele lubrifica o bico do pássaro, ajuda na muda de bico e é anti-inflamatório. Previne algumas doenças, entendeu, galera? Ó, e pego aqui também, ó, e põe em cima da fruta. Tá vendo aí, ó? Ó. Tá vendo aí, galera? Ó. Pronto, só isso, galera. Faça isso. Eu faço pelo menos uma vez por mês nos meus pássaros. Ajuda muito. Mesmo quando não tiver nem muda de bico, você pode continuar dando. O azeite é muito importante, até para a saúde da gente. Certo, galera? Deixa o like, compartilha e se inscreva no canal para ajudar nós. Valeu, galera. Fica com Deus e vamos lá. Cuida.